Esse aqui, meu amigo, vive uma fase maravilhosa. É o Palmeiras, que sofreu um pouquinho também, viu? O São Bernardo fez uma partida equilibrada com o Palmeiras e, se você for analisar, teve ter mais chances de gol do que o Verdão, mas não soube aproveitar. Essa aí foi uma delas, né? E acabou perdendo por 1-0 com um gol de cabeça do Rony. O Palmeiras sofreu uma pressão no início do primeiro tempo, depois começou a equilibrar a partida. Ó, outra bola, quase que um gol de letra, um cruzamento e a bola de letra ali. E aí esse chutão aí do time do Palmeiras. E a equipe do Verdão acabou vencendo a partida por 1-0. Vitória que dá aí condições para o time agora avançar para a semifinal e disputar em casa, não é? Contra a equipe do Ituano, justamente a equipe que desclassificou o Corinthians. Vai ser interessante ver esse duelo. Palmeiras e Ituano, viu, Samuel? Exatamente. E teve polêmica também, né? Da não marcação de um pênalti em favor do São Bernardo. Os torcedores ficaram na bronca aí com relação à arbitragem, que não deu, né, no entendimento, não deu a penalidade. A bola bateu na mão do jogador palmeirense. Exato, ficou na parte da interpretação, poderia ter mudado o rumo da partida e vida que segue, né? Tem que fazer. Vamos dar folga pro São Bernardo também. São Bernardo está descansando agora e perdeu na Copa do Brasil, né? E está falando da Copa do Brasil, praticamente São Bernardo, a temporada já está eliminada.